Com certeza você já ouviu falar em animais que costumam se alimentar de restos mortais de carcaças de outros animais, não é verdade? É claro! Nós temos abutres, corvos, urubus, hienas, entre tantos aí no reino animal. Mas e se eu te contar que aqui no Brasil existe um animal que ele é conhecido por invadir cemitérios, escavar túmulos para se alimentar de restos mortais humanos? Você acredita? Não? Então fica aí, depois da vinheta eu te conto. E aí, beleza? Eu sou o Marcelo e você está no canal Não Adivinho. Galera, é claro, já dá aquela conferida aí se você está inscrito no canal. Confere se está ativado o sininho também para receber as notificações dos vídeos. Os vídeos aqui no canal saem segunda, quarta e sexta. Ah, e lembrando que nós já estamos na semana do desafio do inglês do professor Júnior Silveira. Então, se você não se cadastrou ainda, se cadastra aqui que ainda dá tempo de receber os conteúdos gratuitos, tá? Eu vou deixar o link aqui na descrição e no primeiro comentário fixado. Galera, é o seguinte, na semana passada eu gravei um vídeo falando sobre o uigu. O uigu é um animal aí que ele aparentemente invadia cemitérios, é um animal árabe, e ele imitava sons humanos, né? Era uma espécie de defesa dele. Ele invadia cemitérios para comer lá restos humanos, né? Carcaças humanas, e aí quando chegava alguma pessoa para perto dele, ele gritava e imitava sons humanos. É claro que a gente já entendeu essa história e a gente desmentiu aqui já que o uigu, ele é na verdade uma tartaruga alligator, que sim, tem uma mordida muito forte, e sim, ele também se alimenta de restos aí de outros animais, só que ele não gritava daquele jeito, era uma edição, enfim. Se você não assistiu esse vídeo ainda, clica aqui que eu vou deixar o card. E aí, eu tava lendo os comentários desse vídeo e fui surpreendido, porque muita gente comentou: cara, tem um tatupeba, o tatupeba come restos humanos, o tatupeba invade cemitério. Eu até achei meio estranho, eu separei até uns comentários aqui, quer ver? O SL Leal, ele comentou o seguinte, ó: os tatupebas, muito encontrados no Nordeste do Brasil, têm a fama de cavar buracos em cemitérios e se alimentar dos restos humanos. Podem pesquisar no próprio YouTube que vai ter vários vídeos relacionados. Depois o Gustavo Azevedo também comentou aqui, ó: Marcelo, pesquisa tatupeba, esse sim come defunto. Aí o Adeilton também comentou: tatupeba, um tipo de tatu daqui do Nordeste, Rio Grande do Norte, ele realmente entra nos túmulos e come cadáver. Dá uma pesquisada aí, é normal em algumas cidades do RN. Bom, e teve muito, cara, muita gente que comentou falando do tatupeba, e eu falei: cara, não é possível, velho. Eu não tinha noção, tá, galera? Às vezes eu faço vídeo aqui, eu faço os vídeos sozinho, faço as pesquisas sozinho, e, cara, às vezes eu não conheço todos os animais do Brasil, e eu não tinha noção nenhuma de que poderia existir um animal que cava túmulo, cara. E eu fui, é claro, fui dar uma pesquisada no famoso tatupeba. E aí, cara, é claro, né? Quando a gente pesquisa, vira um roteiro pro vídeo. Só que a parada é o seguinte, pelo que eu entendi nas pesquisas que eu fiz aqui, essa parada de que ele invade cemitérios para comer ali restos mortais é uma crença popular, tá? A gente já vai falar um pouquinho mais disso. Não, apesar de muita gente falar: não, ele invade sim, ele come ser humano, come restos mortais e tal, eu não consegui encontrar nenhuma prova. Vocês vão ver os vídeos aqui, que mesmo tendo vídeo de cemitério dele, de buraco ali em túmulos, né, que ele provavelmente cavucou, existe outras explicações do porquê que ele pode ter feito isso, tá? Então, assim, eu já vou adiantando para vocês que ele come restos mortais lá do ser humano? Talvez sim ou talvez não, tá? Por quê? Porque, ó, primeiro eu pesquisei ali um pouquinho sobre o que é o tatupeba, né? O tatupeba, ele também é conhecido como papa defunto, tatupoiú, tatu mão amarela, tatu cascudo, tatu peludo e peludo. Ai, que delícia! Que delícia, hein? E ele é encontrado em grande parte do Brasil. É encontrado também na Argentina, no Paraguai, na Bolívia, enfim, nos países aqui da América do Sul. Ele possui ali uma carapaça meio amarronzada, meio amarelada, possui mais ou menos seis a oito cintos, né, que fala que são aquela couracinha que fica ali em volta da carapaça dele. E ele é um animal onívoro, ou seja, ele come de tudo. E apesar de dizerem que ele come humanos também, carcaças de animais, ele prefere ali comer insetos e plantas. Em algumas fontes,
fontes eu encontrei de que ele era um animal diurno e não um animal noturno. Já em outras fontes dizia que ele era noturno. Então aí há um pouco de divergência de informação. Eu não sei ao certo. Então quem por acaso souber aí com exatidão de certeza, se é um biólogo assistindo, comenta aqui embaixo. Outra coisa que chama atenção no tatu-peba é que dizem que o tatu, quando ele tem medo, normalmente ele escava um buraco para se esconder. Já o tatu-peba não, ele prefere correr. Acho que é um pouco mais vantajoso também, né? Porque se até você cavocar o buraco ali, o predador já vai lá e já te comeu. Ele não é muito grande, pode chegar ali de cerca de 3 a 6, 7 quilos. O tamanho dele, ele tem mais ou menos 40 centímetros, sem contar com a cauda. E nas fontes que eu encontrei, todas estavam dizendo que a parada de comer seres humanos é uma crença, né? Então olha aí. Claro, aqui ó, encontrei alguns sites dizendo, esse site que, por exemplo, a tatu-peba gosta de salada, mas tem fama macabra. Aí tem a fotinha dele aqui, tá vendo? Bonitinho, né? Ele fala, é um nome originário do Tupi, esse tatu-peba. Nesse site aqui, ó, vocês podem dar uma olhada, que tá falando que ele tem hábitos diurnos. E aqui, ó, tá dizendo, ele também é conhecido como os outros nomes dele e o Papa Defunto. Ah, este último é uma referência à crença popular de que a espécie se alimenta de cadáveres, o que não está longe da realidade, né? Então, beleza. Aqui no G1, ele basicamente fala a mesma coisa do tatu-peba, né? Fala ali o nome científico dele, fala basicamente a mesma coisa que eu já acabei de dizer pra vocês aqui. Aqui um outro site que também fala isso. Já nesse outro site, vocês podem notar aqui, ó, que tá dizendo, tatu-peba é notívago, hábito de vida predominantemente noturno. Então aqui já tá falando que ele é noturno, né? No outro, vocês puderam ver, tá falando que ele era diurno. Enfim, todos os sites que eu encontrei falando tatu-peba, eles falam que a parada dele invadir cemitério e comer humano é uma crença popular e, assim, eu não encontrei prova nenhuma, mas eu encontrei alguns vídeos interessantes. Esse vídeo aqui que eu encontrei é um videozinho dele cavocando ali um buraco. Vocês podem ver que é muito louco. Olha, tá vendo essas terrinhas voando? É ele cavocando o buraquinho lá. Olha lá, ó. Olha isso, ó. Olha como o bicho joga a terra pra fora, velho. É muita terra, né? Eu encontrei esse vídeo também nesse canal, ó, chamado Filho do Sertão. E aqui ele também fala um pouquinho do tatu-peba e mostra como que ele é. Galera, seja bem-vindo aí ao canal Filho do Sertão. A gente tá aqui hoje com um animalzinho diferente pra mostrar. Vamos adiantar aqui, ó, pra mostrar a hora que ele mostra de pertinho o tatu, né? Olha lá, ó. Daqui a alguns anos a gente ainda consegue encontrar ele e mostrar. Olha, é muito bonitinho, né? Muito fofinho. Então, assim, aqui esse rapaz do vídeo aqui, ele também fala um pouquinho do que eu já falei pra vocês, né? E, infelizmente, ele não fala aqui, né? Apesar dele estar ali com o tatu, ele não fala se é verdade mesmo, se o tatu come ali seres humanos ou não. Mas eu encontrei aqui dois vídeos bem legais. Nesse vídeo aqui, ó, é uma reportagem. E aí, nessa reportagem, eles estão dizendo que o que tá acontecendo é que os túmulos ali estão sendo cavocados por algum animal que provavelmente é o tatu-peba. Só que eles não dizem se aconteceu ali de sumir ali restos mortais, né? Túmulos, principalmente túmulos mais antigos. Isso, claro, causa revolta nas pessoas. Então olha aí, vocês podem notar aí, eu vou dando pausa aqui nesse vídeo, porque é um vídeo da Record e pode dar direitos autorais, aí eu me ferro. Então assim, vocês podem ver aí os buracos que até o tatu porque faz, são tá vendo? Os entes queridos falecidos que estão ali sepultados, não é mesmo? A dona Neide mesmo, ela vem direto aqui no cemitério municipal, tem um filho... Aí a dona Neide, ela fala um pouquinho, ó. Deputado. Vem fazer a visita no túmulo do meu filho, né? Aí nós viemos andar e vi que tinha esse buraco aí. Bom, ela tá falando que ela foi visitar lá o filho dela e aí viu o buraco e aí ela tá preocupada porque tem vários buracos em vários túmulos do cemitério e aí eles querem que acione a justiça e tal pra ver o que dá pra fazer. É que eles vão filmando um pouquinho mais os buracos. E tem um enterrado, né? Aqui é um buraco. E parece que é algum roedor, né? Buraco. Bicho. São buracos grandes, né, cara? Esse tatu, ele, apesar de ser pequenininho, ele faz um buraco bem grande. Esse buraco. Bom, tá aqui. Eu não vou deixar rodar muito essa reportagem pra não dar problema aqui pra mim. Mas eu achei esse vídeo aqui que ele realmente é bem interessante, até um pouco macabro, que é um cara, ele entra no cemitério e mostra ali o tanto de buraco que esse tatu faz. Normalmente, né, são esses cemitérios em lugares mais pobres e tal, que são cemitérios ali, né, muitas vezes até mal cuidados. Senhores, isso é para quem gosta de peba. Nós estamos entrando num cemitério. Ele tá falando, isso é para quem gosta de peba, porque aparentemente as pessoas gostam de comer esse tatu também, né? Falam, dizem que a carne do tatu é muito gostosa. Eu não comi ainda, não sei. Descansar.
descansar eternamente, né? Mas nem isso pode, porque os pebas não deixam. Olha ali, ó. Olha os buracos no chão. Aqui os pebas entram pelo um lado e saem pelo outro. E, cara, é impressionante porque praticamente todos os túmulos estão com esses buracos. Olha aí outro aqui. Os pebas não entram. E assim, vai, vocês podem ver que é um cemitério bem simples, né? Bem humilde. Peba de novo. Basicamente, os caras cavocam ali e enterram a pessoa, né? No caixão. E o mais impressionante é aqui, ó. Concreto. Tá vendo ali, armado, ó? Esse daqui é um túmulo de concreto, cara. E o tatu cavocou, entendeu? Então olha que doideira. Aparentemente até concreto ele fura. São quase todas que eles arrombaram. Bom, galera, vocês viram aí então que o tatu, de fato, ele invade ali cemitério e ele cavoca os buracos. A pergunta, a grande pergunta que fica no ar é: ele cavoca esses buracos ali pra comer restos mortais ou não? Não sei. Porque dizem, tá, nas pesquisas que eu fiz aqui, que ele prefere insetos e plantas pra comer. E também existe uma explicação do porquê ele faz isso em cemitérios. Porque, aparentemente, na onde tá o túmulo ali, a areia é mais fofa, porque ela já foi cavocada ali, depois enterrou. Então a areia é muito mais fofa do que se ele fosse fazer buraco numa areia que ainda não foi mexida. É, realmente. Então a explicação de que ele faz isso em cemitério seria pra isso, porque a areia é bem mais fofa, então ele consegue cavocar mais fácil pra ele poder fazer toca ali, fazer ninho, porque os tatus eles fazem isso. Eles basicamente cavocam tipo uma toca por dia, né? Eles fazem uma toca por dia, então eles vão perambulando ali pra poder fazer as suas tocas. Isso não quer dizer que ele coma pessoas, que ele coma resto de pessoas, tá? Ou não, ou será que ele come? E aí, o que, que você acha? Fica a dúvida no ar aí, não consegui encontrar nenhuma prova, nenhum vídeo assim que provasse, cara, ele come mesmo o resto de pessoas. Mas é bem estranho, né? Ele cavocar túmulos. Então, o que, que você acha? Ele come as pessoas ou não? Hashtag Tatupeba come ou hashtag Tatupeba não come? Comenta aqui embaixo. Vamos tentar chegar num consenso maior aqui. Que no final das contas, eu não consegui encontrar uma resposta certeira pra isso. Se eu pudesse chutar aí se come ou não come, eu diria que não come. Mas eu não sei. Não sou biólogo, não sou especialista no assunto. Eu só achei curioso ter um animal desse jeito que tem essa, existe essa crença e essa história que eu não conhecia, e aí eu tentei fazer alguma coisa aqui, trazer um vídeo pra vocês. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Comenta aqui embaixo, dê a sua opinião. A gente se vê no próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e um forte abraço.